Olá, eu sou a doutora Fake Nup e eu quero conversar com vocês nesse vídeo sobre bruxismo. É cada vez mais comum receber pacientes relatando sinais e sintomas típicos de quem tem bruxismo e apertamento. Quais seriam eles? Dor, fadiga muscular, dor na articulação, estalos, desgastes nas bordas dos dentes, fraturas recorrentes de restaurações, até mesmo fraturas dentárias, enfim, esses sinais e sintomas que não me deixam dúvida que o paciente ele tem bruxismo e apertamento. Mas vamos lá, existe uma confusão muito grande. O bruxismo e apertamento ele é muito associado a fatores emocionais, ou seja, a causa dele é estresse, ansiedade, né? Períodos que aquele paciente então vai ter como gatilho o bruxismo para poder então externar todo essa questão emocional. Mas a grande causa do bruxismo e apertamento não é um fator emocional, e sim genético. Vamos então esclarecer esse ponto. Quando eu estou conversando com o meu paciente a primeira vez, a primeira coisa que a gente tem que olhar para fechar um diagnóstico é entender como que os maxilares, maxila e mandíbula cresceram, e isso então vai determinar o seu padrão facial. E existem padrões faciais que são determinantes para que esse paciente tenha bruxismo e apertamento, independente dele estar relaxado, meditando em Maldivas ou estressado. É uma condição genética, tá? Então, por essa razão, é muito importante um diagnóstico correto, porque esse bruxismo e apertamento vai acompanhá-lo por toda a sua vida, e os efeitos que nós vamos ter a médio e a longo prazo são muito deletérios. O quanto antes esse diagnóstico ele for fechado corretamente e a gente propor então tratamentos multidisciplinares, porque também um detalhe importante, tratamento para bruxismo não é só plaquinha para bruxismo, não é a placa meio relaxante, somente ela. Também ela é indicada, mas nós temos aí a reabilitação, a ortodontia, botox, fisioterapia, enfim, uma infinidade de propostas de tratamento para minimizarmos o efeito que é muito nocivo desse bruxismo, e quando então ele está associado então à genética, ele vai durar por toda a vida daquele paciente, e a atenção então ela tem que ser redobrada.